E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com Skyrim. Tô gostando muito de jogar o game, em especial com essas lives aqui, recebendo dicas de vocês. Lembrando, por favor, não me passem spoilers, mas dicas mandem ver. E enfim, a gente tá de volta exatamente de onde a gente parou na live anterior, tá? Se puderem já deixar um gostei e compartilhar, eu agradeço. Pra essa live mantemos aí o lance de notificações de novos membros aparecerem dentro da live, não só na interface do YouTube. E, enfim, vamos montar aqui no nosso cavalo. E tem um marcador na bússola nessa direção aqui. O que tem pra lá é o seguinte: acertando os livros, encontre os livros roubados. A gente tá fazendo as quests do Colégio de Mágica, de magia. E, enfim, a gente precisa encontrar alguns livros que foram roubados da biblioteca do colégio, beleza? Valeu aos que estão por aqui, se já puderem deixar um gostei e compartilhar, eu agradeço. Vamos nessa, mano, vamos nessa. O jogo tá fabuloso e eu tô bem feliz com a qualidade das lives, com a galera que vem acompanhando também. Qualidade de áudio, vídeo. O game tem momentos que são mais tranquilos e, tipo, eu tento respeitar isso. E vamos que vamos. Infinite Flight, valeu aí pela força, mano. Mandou um superchat aí, muito obrigado. Tem um símbolo de dragão por aqui, na bússola. É isso mesmo? Não sei se tá longe, perto, mas tinha um símbolo de dragão ali, cara. Tá na bússola, se vocês observarem. Enfim. Fiquei curioso. Olá, amigos. Fiquei curioso. Matei um. Cadê o outro? Eu nem lembrava que tava com isso. Uma ametista. Meu querido. Muito grato. Cadê o outro, mano? Fugiu, velho. Sumiu. Sei lá. Deixa eu equipar direito meu equipamento. Quero usar chamas em ambas as mãos. Aliás, eu poderia deixar o dardo de fogo numa das mãos também, que é bem forte. Beleza. Bom, vamos aí. O símbolo de dragão tá pra lá. Eu fiquei curioso. Eu vou dar uma olhada. E aí, Marlon, valeu. Rato de casa, valeu. Henrique Bastos também, muito obrigado. Bom, eu sinto que estamos bem perto, porque o símbolo na bússola ficou bem forte. Eu sinto que tá na hora de eu fazer o seguinte aqui, ó, salvar rápido. Vocês falaram que é o F5 que salva rápido? Apertei, é o F5. Ah, mentira que eu não consigo escalar mais. Ah, mano. Calma, calma, calma. Eu só quero conversar. Não! Tá bom. Cara, eu acho que fogo contra o dragão não vai ser uma boa. Não, mano. Ô, louco, bicho. Vai me tostar assim, mano. E eu não tirei nada de vida dele. É melhor desencanar, né? Crânio de troll. Eu não sei pra que serve isso, mas eu tenho um... Ai, meu Deus. Eu acho melhor a gente não mexer com o dragão ainda, hein? Deixa ele bonzinho ali. E eu acho que eu prefiro também usar as chamas em ambas as mãos. Vamos seguir pro objetivo. Olha, por acaso a gente tem que passar perto do dragão. Espero que ele não perceba. Ah, tem um doguinho ali. Deve ser uma raposa. E aí, Valos? Bom domingo pra você também, mano. Se sair um remake do Ico, certamente irei jogar, mas... eu não acho que vai sair, cara. Pelo menos não em breve. O Ico não teve o mesmo impacto que... Shadow of the Colossus, né? Ah, filha da mãe, mano. Meu Deus. Maga novata. Ela tem ouro, proteção inferior. Opa, essa túnica é interessante, hein? As botas não. Tá, eu acho que vai dar um ruim aqui, hein? Ixi, o bicho é fortíssimo ali, mano. Oh, meu Deus. Isso, pega a lavanda, porque a lavanda é o foco aqui mesmo, hein? Como é que eu fujo, mano? Eu vou entrar aqui, velho. Requer chave. Dragão, ataca o brother que tava me atacando ali. É, o fogo não vai causar dano no cara de fogo, né? Vamos lá. Eu vou colocar... Eu tenho uma magia de gelo, não tenho? Inclusive eu tenho magia pra aprender. Peraí. Vamos raciocinar. É dificílimo, eu sei. Proteção. Isso aqui... ah, eu já conheço. Então depois a gente vende. Tá, então a gente vai vir aqui em magia. Todos. Eu não sei magia de gelo. Edu, esses símbolos fixos de dragão são acampamentos. Obrigado, mano. Cara, eu não sei quando que eu vou finalizar, mas eu pretendo finalizar o game sim, galera. Bom. Eu vou ter que equipar isso aqui, eu acho. E proteção. Tá. Peraí. Cadê? Morre. Eu morri, não, não era eu. Ah, mano, eu odeio o dragão, cara. Eu vou a pé, hein? Pra ver se assim o dragão não nota a gente, mano. Gabriel, valeu pela força. E aí, GS Productions 90. Ah, galera, eu tenho uma categoria de membros agora que se chama Membrinho, tá? É R$3 por mês. Eu abri essa categoria pra facilitar consideravelmente a vida... nossa! Pra facilitar consideravelmente a vida daqueles que queriam ser membros, mas não tinham condições, ok? Isso... nossa, eu nem devia ter matado isso. Coitado do bicho, mano. E aí, seu José, valeu pela força aí também, através do superchat. Pra mim, a grande vantagem quando a pessoa se torna membra do canal ou membrinha é, tipo, eu conseguir mandar uma notificação 100% precisa de vídeo ou lives, tá? Ah, mano, é uma maldição esse cretino. Não, eu tô mandando pular, o cara não pula, velho. Ouvi, hein. Ai, caraca. Não, mano, eu travei. Me dá tuas coisas. Eu vou morrer. Bom, se eu ficar aqui, o dragão não me ataca, né? E o dragão poderia atacar os inimigos que estão aqui, mano. Nossa, mano, o pulo nesse jogo é horroroso, né? Sobe o lixo da escada. É, fogo contra esse cara vai ser complicado, hein? Tem um salmão aqui, peguei o salmão. Eu quero matar aquele cara, que esse mago de fogo talvez tenha itens bons. Beleza, então, ó, foco. A gente vai colocar a espada vinculada na hora que precisar. Eu vou ter que me curar de novo. Que lixo, mano. Ó, Nicolas, valeu, novo membro. Muito obrigado. Eu tô quase falecido. Vamos verificar. Túnica de mago. E tomo de feitiço, congelamento. Mas ele não é de fogo, o que que ele tem congelamento, mano? Ah, véi. Certo. Por que eu não consigo correr? Por que que eu não consigo correr? Bugou o jogo. O botão de andar devagar tá me fazendo andar rápido e vice-versa. Tá, peraí. Falaram que é pra eu me curar. Porque eu sou burro. Aê. Eu esqueço que eu tenho magia de cura. Licença aí, mano. Beleza, deu algum bug que o botão de andar devagar tá me fazendo correr e vice-versa. Eu não tô pesado, galera. Eu não tô com o caps lock apertado também. Ah, agora eu apertei e ele tá andando rápido. Que bizarro. Tá, obrigado pela dica. Deixa eu me curar por completo. Vou usar as chamas. A gente tem magia pra prender. Congelamento. Ok, aprendemos congelamento. Congelamento eu vou favoritar. Ele causa 8 pontos de dano. E aqui também. Interessante. Galera, não acredita em mim, né? Eu falo que o problema é que eu tava andando devagar quando eu deveria correr e vice-versa. Aí geral falando, você tá pesado, mas eu não estou pesado, mano. Vocês precisam aprender a confiar, velho. Mexilhões nórdicos. É aqui que vão estar os livros roubados, eu acho, né? Ixi. Tá. Veneno congelante, beleza. Vamos morrer aí, queridão. Tá. Vamos recuperar. Ué, o cara ficou de boa ali, eu fico de boa aqui, mano. Errou! Vamos pegar o... espada vinculada. Deixa eu usar a espada vinculada, por favor. Cara, a tua burrice artificial é impressionante. Eu vou ter que me curar. Valeu, queridão. Aí, tomo de feitiço, conjurar familiar. Essa túnica vale muito a pena a gente pegar. A insensatez do acaso. Ok. Aedra e Daedra. Aedra e Daedra. Peguei o bracelete. Poções. Antecedentes da lei. Rainha Loba. Rainha Loba. E a canção de Pelinal. Vários vinhos, mano. Vinho vale muito a pena levar pra vender depois, cara. Eu acho. Pedrinhas. Táticas combinadas. Cerveja. Alho poró, mano. Livro destruído, não. Beleza. Bora aí. Ah, eu vi aquilo depois que eu vi o botão no chão. Eu acho que eu deveria me curar. Não! Vamos lá, eu vou colocar na mão direita agora faíscas. Ih, conjurador novato, você faleceu, mano. Altas túnicas decentes aqui, mano. Será que as coisas queimam? Tipo... ah, não dá pra queimar os livros. Bom, vejamos. Mano, várias pessoas presas. Essa mão... pera, deixa eu me desarmar antes. Será que vai? Foi! Um vampiro! O que é isso, mano? Nossa, velho. A gente liberta a pessoa, ela acha ruim, mano. Túnica esfarrapada e chapéu. Não. Caraca, eu salvei o vampiro para o vampiro morrer em seguida. Será que tem coisa decente ali? Tá quase. Aê. Vamos aí. Ô, Heitor, valeu pela força, mano. Bom, nada demais ali, aparentemente. Acho melhor eu matar geral. Peguei uma esmeralda, véi. Peguei um pote sem querer também. Sal. O firmamento. Fuser. Edu, The Witcher 3 é tão bom quanto falam. É melhor que Horizon Zero Dawn. Jogabilidade enjoativa. Mano, eu não zerei o The Witcher. Na época que o jogo saiu, eu fiquei bem doente, cara. E aí eu acabei não jogando tanto. Eu tava jogando e tava gostando bastante. Geral fala que é um absurdo de bom. Creio que de fato seja. E eu não acho o sistema de combate tão interessante, mas o jogo é muito bom, a história é muito marcante. Pô, cara, eu acho que você pode dar uma chance pro game, hein? Pegar ele numa promoção, usar o bilômetro. O que as alavancas fazem? Ah, era mais fácil fazer assim? Out of the way, meat. Out of the way, meat. Caraca. Beleza. Poção da destruição. Morre, morre, morre. Beleza. Que é isso, mano? Que é isso, mano? De nada, hein? Bom, esse vampiro faleceu. Vou pegar pó de vampiro. Mariana, muito obrigado por tornar-se membra do canal. Vampiro mestre, véi. Que quest louca que a gente tá fazendo. Não queria pegar um livro destruído, mano. Eu queria ver os livros aqui. Vai que a gente ganha alguma coisa. Will Jr., valeu pela força aí, mano. Cara, estavam fazendo altos experimentos aqui, hein? E o aviso da nova membra, muito obrigado. Altos experimentos aqui. E esse... O rabo tá mexendo, mano. Caraca, véi. Só os assassinos aqui. Que lugar bizarro. A anuada das crianças. Bom, ok. Diz que tem livro pra lá ainda. Sei lá, eu vou continuar explorando aqui. Tô gostando bastante. Opa, tem uns livros bons aqui, hein? Esse eu vou até pegar. Ladrão de virtude. Paia. Certo. Coroa sangrenta. Lucas, valeu por se tornar novo membro. Oi. Meu Deus. Que tenso. E aí, Matheus? Abraço, valeu, cara. Nada. Vamos ver o que esse cara tem. Tomo de feitiço, congelamento, túnica. E aí, Rocastro? Nos falamos na Piticas. Valeu por mandar a mensagem. Espero não esquecer de olhar teu canal, mano. Eu sou esquecido, mas eu vou tentar lembrar. Giovanni, imagino que Skyrim vai ter mais live do que Zelda. Zelda eu zerei rápido até, né? Felipe, valeu pela força. Kalel, valeu aí também. Pão. Queijo cheddar. Tá, então. Requer chave. Please, help me. Yes, yes. Did Archmage Arran send you? He sent you to rescue me, didn't he? Estou aqui pelos livros ou para te salvar e recuperar os livros? Pelos livros. What? The book. Oh. Oh dear. I shouldn't have taken them. I know it was stupid. I was stupid. It won't happen again. Help me get out of here and I'll help you find them. Please. Valeu, Felipe. Há uma chave? No, it's the levers in the center there. Just make sure you don't pull the wrong one. Please, hurry. I don't like being in here. Porque você está na jaula? They threw me in here until they were ready to use me in one of their experiments. This wasn't supposed to happen. I thought they wanted my help, not to use me as a test subject. É, seu otário, você se ferrou mesmo, hein, trouxa. I don't have them anymore. She took them. The collar. She's the one who put me in here. Please, let me out of here. Don't leave me here. Ah, eu posso subir de nível, velho. Nem percebi que eu tinha chegado num nível novo. Vamos melhorar. Dessa vez eu melhorar a saúde. Tá, em conjuração. A gente já tem isso, né? Calma. Não, eu não quero conjuração. Eu gosto de destruição, mano. Mas ali não tem o que fazer, velho. Em defesa. Que bloquear o quê? Armadura leve. Aumenta o índice de armadura das armaduras leves. Tá. Beleza. Sem nome, valeu aí. Roberto, valeu. Beleza, mano. Por aqui eu tô ótimo, cara. Obrigado por perguntar. Você morreu engraçado, hein, lobo? Tá, eu vou dar um salvar rápido. Aliás, o que tem aqui? O que tem aqui? Não, mano. Ok. Vejamos. Claymore Orc. Que livro é esse, véi? Poção do tiro certeiro. Asa de borboleta, sal, bolsa de moedas. Pô, nada demais ali, mano. Dá pra subir. Tá. Vou arriscar. Não era aqui. Eu tô achando que aquele maluco vai tentar atacar a gente, sei lá. Thank you, thank you. I promise I'll help. And then I'll go back to the college and I'll beg them to let me back in. Onde estão os livros? Yes, of course. I said I'd tell you, didn't I? The collar will have them. She was most interested in one of the volumes, although not interested enough to keep me from being locked up. Oh, you've saved me. Thank you so much. Who knows what they'd have done to me if you hadn't come along? I promise I'll help you get out of here. All right then. Tá bom, eu não falei pra ele que eu não quero ajuda, eu só saí do diálogo. Cassiano, valeu por se tornar membro, hein? Continua por aqui, será? Uvas. Cara, deve ser. Meu Deus. Tá. Eu vou me curar. E curar mais. O quê? Nossa, surgiu um bicho atrás ali, mano. Da onde? Thank you, thank you. I promise I'll help. And then I'll go back to the college and I'll beg them to let me back in. Yes, of course. I said I'd tell you, didn't I? The caller will have them. She was most interested in one of the volumes. Although not interested enough to keep me from being locked up. Oh, you've saved me. Thank you so much. Who knows what they'd have done to me if you hadn't come along? I promise I'll help you get out of here. Vocês pediram para aumentar um pouco o brilho, né? É bem difícil acertar. É bem difícil acertar o brilho. Tipo, questão de configuração, mano. Se eu aumento dentro do jogo, fica muito claro pra mim. Mas a transmissão sempre fica mais escura do que a realidade. É bem complicado. Until next time. Acabei nem olhando tanto a cela dele. Melhorou agora o brilho, mano. É que se eu coloco muito brilho, aí o jogo fica feio até, velho. Nossa, pior é que eu tinha aberto isso aqui. Ué? Eu acho que eu nem tinha pego nada aqui na real, né? Ah, eu peguei isso aqui. Eu li esse livro. Peguei algo aqui. Sim, a borboleta e o sal. Eu vou dar um salvar rápido agora. Então, chegou um maluco atrás da gente, né, velho? E matou. Ah, o bicho que ele convocou me matou, velho. Tá atirando, mano. Ah, morri, véi. Ok. Be careful. And begin. Someone there. Morre. Aham. Pera aí, eu vou ter que me curar. Não, não dá. Não deu nem tempo. Só se eu colocar a cura... Colocar a cura aqui, o congelamento... Calma aí. É, cara, eles atacam bem mais forte, velho. Curei. Acabou a magia. Será que eu recupero magia? É, não adiantou de nada. Ah, é, eu esqueço de usar o shout. Eu poderia... Meu cajado não vai fazer nada, mano. Não. Ah, vou morrer de novo, cara. Saúde. Cura. Que porcaria, velho. Um só desse é fácil, mano. 3 de uma vez é ruim. E aí, Danilo? Pensando, mano. Eu acho que o congelamento e a faísca vão dar bom. Faísca... Ou os dois na faísca. Vamos ver o que acontece. Tá, ajuda aí, queridão. Isso, mata. Pô, você era tão inútil, cara, das outras vezes. Dessa vez você tá me ajudando, mano. Beleza. Dessa vez foi mó fácil. Cajado das chamas, sim, senhor. Cadê os corpinhos? O reinado de Barenzia. Canção de Pelinal. Vamos lá. Giovanni, eu não uso muito conjuração, né? Ok. Verificar o saco grande que tem repolho. Que delícia, mano. Maçã. Cadê os corpos? Um aqui. Tá, eu preciso me livrar de algo. Nossa, essa Claymore aqui eu queria vender depois ou guardar. Eu vou deixar esse machado aqui. Não, eu quero deixar, velho. E esse aqui, que eu nem sei porque eu peguei. I've got... Get out of here. Flecha negra. Cidade de pedra. Ô, Guilherme, foi o primeiro momento no jogo em que a gente teve alguma dificuldade. Foi bobagem, cara. Não diria que estou sofrendo. Ô, monomito. I've got to get out of here. Tá bom, não tenho que furtar, então beleza. É que eu vou pegar o queijo. Alho. The undercroft is ahead. Necromancers, be careful. Tá. Morre, mano. Ok. Esqueleto. Biel, valeu por tornar-se membro. Túnica de necromante. Pô, aí sim, véi. Mano, vamos equipar isso aí. Túnica de necromante. Gostei, cara. Show. Tomo de feitiço. Ah, é. Conjurar... Bom, tem que... esse aqui eu já sei. Esse aqui... E esse aqui eu não sabia. Conjurar familiar. Inclusive, conjurar familiar... Bacana isso aqui, hein? Epa. Nada diferente pra ler, pelo visto. A versão fraca, gelo, gema da alma, ouro. Tá. Fortaleza do brilho tênue. Ok. Bolsa de moedas. Olá, senhor. Meu Deus. Beleza. Mas ninguém aqui, pelo visto. Frutas, tá? Luz de vela. E essa túnica da hora aqui. Ouro. Essa túnica aqui a gente vai revender depois. As portas para o Oblivion. Da hora, conjuração aumenta. Oh, é interessante esse livro aqui, véi. Eu não vou parar pra ler, mas da hora, cara. Oh, saiu todo cagado o texto ali, velho. Que triste. Virei a página pro lado errado. Cara, é muita informação, né? Cê é louco. Ô, Leandro, com certeza estou gostando do jogo, mano. Como pode, velho? Olha o tamanho disso, mano. Num livro que a gente encontra que, tipo, se eu não tivesse visto, não teria lido... É bizarro isso, mano. Tá. Os caras estavam fazendo alguma invocação aqui, mano. Deixa eu roubar as paradas aqui das macumbinhas. Beleza. Dienan, valeu por tornar-se membro. Tem que apertar o botão ali? Não, não é botão. É só abrir a porta. Vamos abrir, vai. Cara, é muito inimigo aqui, velho. Mas tá bem da hora a missão. Eu, pelo menos, tô gostando. Vinho alto. Ouro. Essa túnica parece ser bem boa, mano. Que a gente tá usando. Acho que é uma boa pra vender, inclusive, depois. Putz, eu peguei uma cesta sem querer, velho. Melhorou o brilho no fim das contas, galera, agora que vocês acostumaram do jeito que tá. Masmorras de brilho tênue. Não, não vou abrir aquilo, não. Morre, vai. Beleza. Favo de mel, sino da morte, cajado bom. Beleza. Melhorou? Tá, beleza. Eu não tô a fim de ficar carregando o tempo inteiro alguma coisa que aumente o brilho dentro do jogo, sabe? Por isso que... Parece que tem alguma coisa ali dentro. Sino da morte, peguei. A maioria das coisas que tem aqui a gente leu já. Poção. Tá, acho que dá pra seguir, hein? Ele ficará cômoda. Tá, nada demais. Olha os queijinhos, mano. Vinho alto. Vinho normal. Porque como é que faria pra eu iluminar aqui? Não é considerado... Tocha não é uma arma, né? Teria que ser em todos. Tocha. Boto como favorito e equipo. Tá. Peguei essas pedras, livros destruídos, barra de mercúrio. Matando trolls. E aí, Luiz Paulo Leal Júnior. Valeu, mano. Tô ouvindo um Blind Guardian, mano. Aí sim, vem. Bom demais, mano. Galerion, o Místico. Lendas perdidas. Bancada de trabalho. Para melhorar armadura. Ok. Requer couro, barra de ar. Ah, desencana, vem. Bigorna. Novas armas. Desencana. Encantador arcano. Língua de dragão, mano. Pedra incomum. Lavanda. Cara, que lugar da hora, velho. Por que a tocha sumiu, velho? Aí. Vinho. Eu tenho que seguir pra cá, velho. Eu acho que... Droga. The library is just through here. We're getting close now. Pó de osso. Did you hear something? E aí vamos nós. Mago de Tempestade é diferente, hein? Meu Deus! Matou? Poção de resistência a choque. De novo, tô levando coisa demais. Vamos em vários aqui. Caneca, por exemplo. Pra que levar caneca? Quero guardar isso. Cesta. Chifre de cabra. Livro destruído, mano. Livro queimado, que não tem nem valor, velho. Só os lixo, mano, que eu tava levando, velho. Receita de poção de restaurar saúde. Tomo de feitiço. Clarividência. Clarividência é uma parada que a gente não tinha, né? Uma traição hipotética. Esse aqui eu vou levar, que ele é bem valioso, mano. Alho poró. Espírito de Nirn. Vamos colocar clarividência. Ó, tem vários livros pra aprender, na verdade, ó. Clarividência, o congelamento a gente já sabe. Luz de vela. Essa receita aqui, ó. Poção para restaurar saúde. Flor azul da montanha, olho de tigre, dentes de sabre. Crepúsculo. Ah, eu tô levando isso pra vender. Tá. E em magia a gente vai... Clarividência, favoritar. Nunca usamos clarividência, né? Por que eu vim aqui? Ah, é assim que funciona? Se eu ficar na dúvida, então, eu chamo isso de volta. João. João diz, Edu, ajude sempre os NPCs, alguns te ajudam em batalhas, etc. Existem NPCs magos, guerreiros e arqueiros. Pois é, né? Tamo com um aqui, imaginei que houvessem vários. Valeu pela dica. Batatas assadas, que delícia, mano. Por que eu nunca vim aqui? Eita, inimigo aqui mesmo, mano. Caraca, sais de fogo. Meu Deus. Magia. Ok, caraca, mano. E aí, Gabriel, Bokoblin, mano. Bokoblin. Chave da masmorra de brilho tênue. Ouro, sal, veneno, óleo anão. Essa túnica maluca. Mesa de canto. Ouro. Gazua, ouro, poção. Nada demais. Tá, então continuamos seguindo. Salvar rápido antes que dê ruim. Daqui a pouco a gente vai ficar lotado de novo, né? O jogo salvou automaticamente, não fui eu. Manuscrito de flechas. Resistência ao fogo. Vinho, vinho alto. Tô carregando peso demais. Preciso deixar alguns lixos pra trás, mano. Tipo isso. Tipo isso. Beleza. Poções. Mais um manuscrito. Mentira que o manuscrito fez eu ficar pesado demais, véi. É um manuscrito o jogo. Preciso deixar umas coisas baratas, podre pra trás, mano. Bota de necromante. Pra que isso, véi? Isso, lixo também. Pra quê? Capuz esfarrapado. Salvar rápido. So you're the one who barged into my home and laid waste to my projects. How nice to meet you. So you're just one of Arran's lackeys. That's disappointing. You show real promise. You come here, kill my assistants, disrupt my work. You've annoyed me. So I don't think I'll be giving you anything. Are you attempting to threaten me after I've been so hospitable? Well, then you won't be leaving here at all. Is someone there? Eita, véi. Me dê itens, sais de fogo. Ô, louco, bicho. Recupera a magia. E aí, Alex Viana, mano, como é que você tá? Ixi, tá dando ruim, hein? Meu Deus! Ai, caramba. Poções de cura. E eu vou usar de magia, hein? Meu Deus, cara! Como é que faz isso? Como é que usa essa porcaria, mano? Eu usei? Eu não sei o que eu fiz, velho. É nóis, usei. Deixa eu me curar. Restauração aumenta. Vou equipar aqui as faíscas novamente. Verificar a invocadora. Chave da câmara dos rituais. A gente tinha uma dessa já, né? Túnica azul de mago. Beleza. Que é isso, mano? Ixi, faleceu, mano. Bom, pelo visto eu vou ter que levar a sua túnica, hein? Seu capuz também. Muito grato, mano. Pô, realmente uma pena, hein? Noite de lágrimas. Isso aqui eu tenho que levar, né? Tem um lá. Pô, uns livros que nem vale tanta coisa assim, véi. Crente quer pegar uns livros super valiosos. Sacanagem. Ok, devolva os livros. Ah, agora a gente tem a chave. Ah, meu Deus! Trigo, caraca, mano. É o que mais me empolgou aqui. De tudo que eu vi, o trigo é o grande destaque. Gazua e ouro. Alho, que delícia, mano. Poções. No armário. Túnica negra. Pff. Túnica colorida. O que que eu quero? Túnica... Botas de aço acolchoadas. Não. Clava de aço da covardia. Me parece interessante. Isso aqui eu vou levar. E o ouro. E aí eu vou deixar pra trás. Caraca, mano. Eu tenho que... O que que eu tenho que é tão pesado, véi? Eu não vou deixar a barra de mercúrio pra trás. Caveira eu definitivamente deveria deixar pra trás. É, escama de dragão é pesado, a gente... Precisava de um lugar no qual eu pudesse guardar minhas paradas, velho. Tá, essa tigela que vale... Ah, que elas são tão caras, eu... Eu quero vender minhas coisas, cara. Eu não quero deixar elas de presente pro além, mano. Olha isso, como é que eu vou deixar isso pra trás? Tá, eu vou deixar cerveja. Droga! Pata de cabra. Eu não quero deixar a pata de cabra pra trás. Saco de farinha, eu não quero deixar. Ok. E aí, Guilherme? Pois é, eu quero vender as coisas. Você tem toda a razão, mano. Pegar na torneira. Opa. Ah, aqui estamos. E aqui a gente sai. Pode parar de me chamar de acumulador, que eu não sou acumulador, mano. Galinha. Peito de frango. Morre aí, vem. Morreu, moleque. Como é que eu matei com eletricidade o negócio de fogo? Aí, sais de fogo. Anis falou que por aqui tem um baú, mano. Se pá que tem mesmo, né? Tá, não dá pra entrar ali. Nessa construção aqui, talvez. Sei lá. Ô, Joalisson, eu tô usando alguns mods. Sim, cara, eles estão todos listados na descrição. Como eu tô carregando peso demais... As paradas que eu peguei nem pesam, mano. Pera aí. Mapinha. White Run. Ah, você não pode viajar rapidamente enquanto estiver sobrecarregado. Ah, é que pesa 0.1, mano, o negócio. Fazer o seguinte, os ingredientes têm peso, né? Vamos comer, ó, alho, resistência a venenos, coroa sangrenta, fraqueza a fogo, dentes de espectro de gelo, fraqueza a gelo, ectoplasma é muito caro pra eu comer, favo de mel, flor vermelha da montanha, restaurar mágica, frutas de júniper, Resistência à magia. Língua de dragão. Fraqueza ao fogo. Mexilhão nórdico. Aí. Na mira podre. Danificar magia. Ovo de galinha. Não coma um ovo sem estar propriamente cozido, preparado. Fraqueza à magia. Pronto. Tô leve. Agora a gente vai pra Whiterun. Beleza. Põe essas mãos pra baixo, menino. Algodão. Ah, preciso esperar passar o tempo. Pack Studio, valeu! Pronto. Vitor, valeu pela força também. Ó, o Pack Studio tornou-se novo membro, mano. Muito obrigado. They say the college has been snooping around Sarthor. Mages in a burial crypt? No good can come of that. Ué, não abriu ainda? Ah, bom. Bora aí. Welcome to War Maidens. Now don't let the name worry you. We got plenty of steel for fighting men. Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. Vamos lá, cara, eu tenho algumas coisas pra você. Essa Claymore. Essas flechas, tá? Mas você não compra as minhas outras coisas? Isso aqui eu nunca vou usar na vida, né, mano? Vendi. Que parece tão bom. Eu vou vender. Eu tenho que parar de ser acumulador, mano. Aí. Barra de mercúrio. Tá. Mas que porcaria que você é de cretino, hein? Vou vender isso tudo, vai. Por que que não tem valor, cara? Quase que eu vendi um negócio sem valor. Não, eu não quero comprar nada de você. Good doing business with you. Onde que eu vendo mais coisas? Bom, eu não desencantei os itens antes, né, cara? Paciência, já foi, mano. Jogando e aprendendo, né? Felipe, as gameplays de Sekiro começam assim que caiu o embargo, cara. Não posso falar nada além disso, infelizmente. Peço perdão. Tá, por aqui onde eu posso vender lixos. My favorite drinking buddy. Let's get some mead. I ain't done nothing. Only if I can help it. But damn if I ain't almost sober. Hey, in the Bannered Mare, there's this bottle of Argonian ale. The good stuff. Get it for me. They won't even know it's gone. Come on. O cara quer que eu roube cerveja pra ele, mano. Then we got nothing more to talk about. Sure, whatever. Armazém do Bellator. É aqui? Ei, beleza. Got something for just about everybody in here. Give a holler if you have any questions. Everything's for sale, my friend. Oh, a bit of this and a bit of that. Ah, meu amigo. Eu vou te vender esse belo cajado. Vender esse aqui. Eu vou vender mais um desse. Vou manter esses aqui. Tá, e de vestuário... Isso aqui eu nunca vou usar, eu acho. Eu vou vender. Eu devia ter vestido isso antes, né? Mas tudo bem, deixa quieto. Anel de prata, vai embora. Bota de mago. Eu tô usando isso. Capuz de novato. Eita, acabou o dinheiro do cara, mano. André, cara, eu acho uma bobagem fumar, mas cada um faz o que quer da vida, né, mano? Só acho inconveniente fumante que fica atrapalhando quem não fuma, mas de resto, cada um faz o que quer. Roupas luxuosas, eu vou vender. Vender. As acolchoadas, eu vou vender, mano. Deixei o cara pobre, mano. Do come back. Não tem algum amigo teu que vende coisa aqui também? Que droga, velho. Ah, ele vende livro de magia. Vamos ver isso aí, então. Armadura de pé... Tá, ele tem um monte de coisa que eu vendi pra ele. Poções, comida, arma, livro. Eu já sei congelamento, já sei conjurar familiar e já sei cura, mano. Por que ele tem uma boneca, velho? Remember, I'll give you the best deals or die trying. Tá. They say Ulfric Stormcloak murdered the High King with his voice, shouted him apart. By all I hold sacred, that's a shout, like the graybeards on their mountain. Come to chat with an old woman, hmm? My friend Maven and I. Have you met Maven in Riften? We know our place in this world. Know the place of others, too. All I can think about is my son, my Thorold. They say that he was killed, but I know better. I know my son is alive. Those battle-born, they're in with the Imperials. They know it too, and yet they lie to my very face. I just know it. I can feel it in my heart. You have to believe me. Please visit me at my home. I can tell you the whole story. Do you get to the Cloud District very often? Oh, what am I saying? Of course you don't. Oh, it took years, but I earned my way to the top. I own Chilfero Farm, you see. Very successful business, obviously. Fresh baked loaves, still warm from the oven. Need something? Eu queria vender umas paradas. Finest cuts, fresh from the wilds. Trinkets, odds and ends, that sort of thing. Ele compra porcarias, mano. Ah, velho. Good hunting. Falando que tem um mago no palácio onde dá pra gente comprar e vender coisa, velho. Vamos ver isso aí. É aqui? E aí, mano, tá... Parece que roubaram as... louças de vocês aqui. come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest of the great warriors. It seems this damnable conflict has claimed everyone's passions of late. Me, I prefer my books and my spells. Spells and incantations for those with the talent to guess them. Vamos ver livros. Chamas, clarividência, congelamento. Conjurar a Tronac de... Isso aqui parece bom, hein? Coragem. Cura. Cura rápida, mano. Isso aqui é bom, hein? Comprar esse aqui. Pele... A gente tem pele de pedra já, eu acho. Runa de fogo. Gostei desse. Tá. Nossa, mas é muito careiro você, mano. Eu vou te vender coisas, ó. É que essa é azul, mano. 17. Eu vou ficar rico. Aí sim. Por que de necromante é tão baratinha? Posso vender uma dessa. Aí tinha pego esse livro pra vender, lembra? Ah, ele tá pobre. Tá. You know, if you've got the aptitude. You should join the Mage's College in Winterhold. É o que eu fiz já, o animal burro. Desencantar. Fortalecer mágica. Túnica azul, túnica de novato. Alteração, destruição. Putz. Encantamento. Não, beleza. Melhor não, né? Good. You're finally here. The Jarl's been waiting for you. You heard the summons. What else could it mean? The Greybeards. We were just talking about you. My brother needs a word with you. Acho que não vai ter nenhum. Opa, esse livro é caro. Será que ensina algo? Nem sei o que fazer por aqui, velho. Vamos à grande varanda. Ah, vocês falaram que dá pra eu desencantar mais coisas? Eu vou tentar, então. Os que estavam em cinza eu achei que não dava pra eu desencantar. Mas vamos ver isso aí. Ah, eu já conheço, entendi. Mas o aprender faz eu perder o negócio? Ah, eu tenho que destruir o item. Tá. Subir de nível, mano. Novo nível. Quero melhorar a magia. Cabeça, tórax, mãos e pés. Não. Encantamento. Pô, destruição seria uma boa. Ah, choque aumentado. Choque. Beleza. Ah, e tem vários itens pra gente ler aqui, né? Cura rápida. Runa de fogo. Congelamento a gente já sabe. Então a gente vai em magia. Cura rápida. Runa de fogo. Beleza. Vamos... Eu acho que a gente tem que melhorar o... Como é que é? No vestuário? O que que eu tô usando? Túnica de necromante. Aumenta a magia em 30 pontos. Tá. Isso aqui aumenta a magia em 20. E esse em 30. Eu não tô vestindo nada nos pés, velho. Caraca, eu tô andando andando descalço, mano. Galera, eu vi muita gente que me sugeriu de baixar o... Muita gente me falou pra baixar o Sky UI, mas parece que saiu uma atualização do Skyrim muito recentemente que complica a instalação, que tem que voltar pra versão anterior do jogo e tal. Eu preferi não instalar. Tá, vamos pro colégio. Não, eu quero ir ali. Vamos lá. Eu não falei com o Jarl ainda, porque a gente tem que concluir a missão aqui, véi. Prioridades, mano. Missão secundária. Aliás, cadê o nosso quarto, né? Enchanting services are one of the few. The local Nords may not like us very much. But they don't seem to mind having access to enchanted weapons and armor. Bom, vamos aí, vai. I don't want to see you treating any of these books poorly. Are we clear? Well, well. And you seem to be in one piece. Thank you. I'll look these over and inform Mirabelle if I find anything relevant. Night of Tears, eh? I remember this one. Well, isn't that interesting? Did you read it yourself? If I recall it correctly, that has some interesting implications. You should mention that to Tolfdir. And here. I suppose you've earned these. Filogenia racial adicionado, filha de Nibben adicionado. Chama quente adicionado. Catálogo de encantamentos para armas. Resposta ao discurso de Bero adicionado. Julgamento das artes negras adicionado. Parece que tem coisa aqui pra cima também, mano. Tá, a gente ganhou um monte de coisa, velho. Conjuração aumenta. Não. Catálogo de encantamentos. Isso aqui a gente ganhou também. Alteração aumenta. Isso a gente ganhou. Restauração aumenta. Esse a gente ganhou. Ilusão. Isso aqui eu já tinha lido. Isso a gente ganhou. Destruição é bom aumentar mesmo. Beleza. Show de bola. Vamos aí. Tá. Tá. Vamos aí. Good to see Skyrim still has such fine people. You give an old man hope. So you wish to master the arcane arts. Ele compra algo da gente. Pô, essas coisas era pra valer muito mais, mano. Ele vende livro. Não vende nada pros pés, mano. Malcareiro, velho. 3.000 conto, velho. Did he now? Does he have information about our wonderful discovery? Is that the one about something buried beneath Sarthal? Something that men and mare fought over? I'll have to make a point of rereading it. I don't recall the details. I just can't seem to tear myself away. Whatever this is, its beauty is like nothing I've ever seen before. If you'd allow me to indulge myself for a moment, I thought I might make a few observations. I'm sure you've already noticed the markings. They're quite unlike anything we've seen before. Aeliad, Dwemer, it's always encouraging to see the... Now, I'm not sure that you're quite as attuned as I am, given my extensive years of experience, but can you feel that? This marvelous object, it practically radiates magicka, and yet it's unlike anything I've felt before. Archmage Arran is already hard at work, and hopefully we'll have more information soon. I'm afraid I must intrude. It is urgent that I speak with your associate immediately. This is most inappropriate. We're involved in serious research here. Yes, I've no doubt of its gravity. This, however, is a matter that cannot wait. Well, I'm quite sure I've never been interrupted like this before. The audacity. I suppose we'll continue this at some later time, when we can avoid interruptions. I need you to come with me immediately. Let's go. Really? Well, allow me to clarify the situation. I'd like to know why there's someone claiming to be from the Psijic Order here in the college. More importantly, I'd like to know why he's asking for you, specifically. So we're going to go have a little chat with him and find out exactly what it is he wants. É verdade, por que ele tá tão preocupado? E por que que meus membros não colocaram um emote de tomar água, hein? I'll be the one asking the questions. All you need to know is that the Psijic Order is a rogue organization, believing themselves to be above the law. They have clashed with the Aldmeri Dominion before, and I have no intention of allowing that to happen here. A galera falou que dá pra colocar número nos favoritos. Agradeço a informação. Now, you are going to speak to this monk and find out why he is here, and then he will be removed from college grounds. Vai dar treta, não vai? Please do not be alarmed. I mean you no harm. It is good to meet you in person. I'd simply like to talk to you. I've given us a chance to speak privately, but I'm afraid I can't do this for long. We must be brief. The situation here at your college is of dire importance, and attempts to contact you, as we have previously, have failed. I believe it is due to the very source of our concern. This object, the Eye of Magnus, as your people have taken to calling it. The energy coming from it has prevented us from reaching you with the visions you have already seen. The longer it remains here, the more dangerous the situation becomes. And so I have come here personally to tell you it must be dealt with. O que isso tem a ver comigo? You set this chain of events in motion at Sarthor. You must understand the Psijic Order does not typically intervene directly in events. My presence here will be seen as an affront to some within the Order. As soon as we have finished, I will be leaving your college. I'm also aware that my arrival has aroused suspicion, especially in Ancano, your Thalmor associate. Nevertheless, my Order will not act directly. You must take it upon yourself to do so. I presume you refer to Ancano's distaste for the Psijic Order. The Thalmor see our Order as a threat because we have power, and we will not allow them to control us. I assure you that we mean you no harm. Tá, qual exatamente o problema? As you may have learned, this object, the Eye, is immensely powerful. The world is not ready for it. If it remains here, it will be misused. Indeed, many in the Order believe it has already. Rather, something will happen soon, something that cannot be avoided. Tá bom, irei ajudar, mas não sei o que fazer. Unfortunately, the future is as obscure to us as it is to you. The overwhelming power of the Eye makes it difficult for us to see. I fear I have already overstepped the bounds of my Order, but I will offer this. Seek out the Augur of Dunlane here in your college. His perception may be more coherent than ours. Quem é ele? He was once a student here at the college. Now he is something different. I am unsure. He is somewhere within the college. Surely one of your colleagues must know his location. I am sorry I cannot provide you with further help, but this conversation requires a great deal of effort on my part. Now, I'm afraid I must leave you. We will continue to watch over you and guide you as best we can. It is within you to succeed. Never forget that. I'm sorry. Well, what is the meaning of this? I'm sorry, I'm afraid I don't understand. Don't play coy. You asked to see a specific member of the college. Here he is. Now what is it that you want? There's been a misunderstanding. Clearly I should not be here. I shall simply take my leave. What? What trickery is this? You're not going anywhere until I find out what you're up to. I am not up to anything. I apologize if I have offended you in any way. We will see about this. I'm not sure what happened. A monk from the Psijic Order. Here after all these years, and then he just leaves. I hope we didn't offend him somehow. What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented. Esse Augur de Dunlane é estranho, hein? E Cláudio, valeu pela mensagem através do superchat, cara. Muito obrigado. Has Tolfdir been telling stories again? I thought I made it quite clear that this was a subject inappropriate for conversation. Please, don't allow him to continue to discuss the subject. Beyond asking for you, he never said. Very strange indeed. Now if you'll excuse me. Tem umas paradas mó boa aqui, mano. It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted. Vontade de furtar tudo, mano. Eu acho que a gente deveria ir no nosso quarto guardar um monte de coisa, mano. Inclusive, nosso quarto fica pra cá, né? Naquela porta ali, não é? Eu acho que é aqui, eu não tenho certeza. Eu li esse livro? Não, né? Olha, eu vou guardar coisas aqui. Guarda isso. Guarda isso. Esse aqui eu vou levar, vai. Eu tô usando o amuleto, é. Eu vou guardar esse aqui também. Eu vou guardar todos os alimentos. Pra ver se dá aquela aliviada no peso, hein? Ó, bem melhor já, velho. Aí em ó. Osso de dragão, mano, é muito pesado, cara. Beleza, tamo levinho agora, mano. Tamo levinho. Mariana ficou até aliviada. Ô, Marcos, valeu aí, mano. It's always encouraging to see the younger generations embracing education. É muito bom, né? Tipo, ser um inconveniente acordar o cara do nada assim. Well now, there's a name I haven't heard in some time. My goodness, it's been years since I've spoken with him. I suppose he's still down in the midden, but I haven't checked. Are you going to see him? Do tell him hello for me, won't you? Estrumeira. Underneath the college. It's not the nicest place, so if you go down there, please do be careful. Well, I suppose he wouldn't mind. It was all before my time, you understand. I've heard the stories, the same as anyone else. He was a brilliant student, an accomplished wizard, delved into magic in a way none had seen before. But I think he became too focused on just how much power he could acquire. That's what led to the accident. Vamos lá, mais sobre proteções. The key to wards is that they take time to charge. Not long, but you can't start casting with a fireball coming at you. Also, if your ward isn't negated by an incoming spell, it will recharge itself after a moment or two. Just be careful. Casting wards requires constant concentration, and you can easily find yourself drained of your magicka reserves. Until next time. Ok, mano. Então eu tenho que ir na estrumeira. Parece-me delicioso. Amora da Neve. Ah, é por aqui. Vamos aí, mano. trilha sonora desse jogo é absurda, né? Duro. Parece-me o local adequado pra fazer uma naninha ali mesmo, hein? Pera aí, mano. A gente tem coisa nova de fogo também, né? Aí. Monte de gelo. Que louco! Putz, muito louco isso, velho. Que isso, mano? Tá, beleza. Que inimigo bizarro, velho. Bom, é por aqui que tem que seguir? Lugar meio macabro, hein? Manual da Forja. Você não tem o item requerido. Manual da Forja. Forja dos Atronach é um projeto. É, oferece poucos indícios sobre quem a construiu. Bom, aqui deve ter informação de como usar a forja, né? Ela é ativada colocando certos itens na caixa de oferenda e aí puxando a alavanca. Consome os itens e conjura algo sobre o estrado. Sais de fogo mais rubi, atronach de fogo. Sais de gelo mais safira, atronach de gelo. Sais nulos mais ametista, atronach da tempestade. Ok. Miguel, valeu pela força aí, mano. Valeu por acompanhar tanto tempo o canal, hein? Tá, vamos aí. Por que tinha um Draugr aqui, cara? Anel de prata com pedra preciosa. Não taquei fogo no negócio. Vamos aí. Trevas de Midden. Eu tô com medo, cara. Aqui eu tô com medo. Vontade de ir naquele baú, mano. Mas aí quem disse que eu vou saber voltar? Eu não acho que o caminho certo é por aqui. Opa! A alquimia aumenta. Vou pegar um pãozinho, né? Ladrão de pão. Mano, matamos muito rápido. E aí, Jaderson, beleza? Pó de osso. Nossa, eu peguei uma caveira sem querer. Eu achei que eu ia observar o... que aconteceu? Física bugada. Epa! Ativei tudo, será? Eu apertei tudo ali, mano. Tem sais de fogo ali dentro, velho. Como que eu tomei dano, mano? Sais de fogo. Pó de osso. Eita caramba. Tem uma cabra, mano. Mais plena normalidade aqui, vem. Ai, caraca. Tem que pegar os anéis. Que anéis, mano? Do que vocês estão falando? Eu imagino que eu deixei algo pra trás. Deve ter que colocar alguns anéis ali, porque não dá pra ativar lá não, mano. Vamos seguir. Vinho. Putz, tava vazia. Epa. Vamos morrer. Aranhas. Lixos. Tá... Um alaúde, mano. Nossa, eu tô altamente interessado nesse alaúde. Peguei. Não me julguem, mano. É um alaúde, pelo amor de Deus. É, eu queimei que vai que tinha alguma coisa escondida ali. Ué? Claramente não deu certo, velho. Tá. Então a gente vai abrir aqui. Encontre o Augur. Clarividência. Ué? Não consigo ver pra onde ir. Pra cá? Tô perdidaço. Pra mim não faz sentido, cara. Ah, pra cá. Beleza. Pra cá. Ok, muito obrigado. Eu vou ativar. Então você é Augur de Dunlane? I am that which you have been seeking. Your efforts are in vain. It has already begun. But those who have sent you have not told you what they seek, what you seek. É, o que que eu tô procurando? You seek that which all who wield magic seek, knowledge. You shall find this. Knowledge will corrupt. It will destroy. It will consume. You seek meaning, shelter in knowledge. You will not find it. The Thalmor sought the same thing, and it shall lead to his end, as it has so many others. The one who calls himself Ancano. He seeks information about the Eye, but what he will find shall be quite different. His path will cross yours in time, but first you must find that which you need. É, o que que eu preciso? You and those aiding you wish to know more about the Eye of Magnus. You wish to avoid the disaster of which you are not yet aware. To see through Magnus's eye without being blinded, you require his staff. Events now spiral quickly towards the inevitable center, so you must act with haste. Take this knowledge to your Archmage. Mas quem disse que vão acreditar na gente? Eu ganhei um cajado, é isso? Não, ele falou que ia me dar um cajado, não falou? Bom. Ah, eu vou ali, hein? Ouro, poção de cura. É, não sei se valeu a pena, hein? Mas ok. Bom, a gente passou por aqui já, né? Na real, eu acho que o caminho é pra cá. Caraca, velho. É, a gente pode sair daqui. Beleza, mano. Oxe, onde a gente tá, mano? O colégio é ali em cima, deve ser, né? Que loucura! Mas vai ter algo por aqui? Parece que eu tô nos confins da Terra, mano. Eu vou tomar dano se eu entrar nessa água, será? E a música tá lindona, mó calminha, velho. E aí, BSK João, beleza, mano? Que loucura esse lugar aqui. Zero ideia se vai ter algo de bom por aqui. Só me pareceu bem interessante. Aparentemente tem uma caverna por aqui, né? E a música tá, tipo, lindíssima. Bem suspeita aquela estrutura ali. Deixa eu ver se desbugue. Aí, beleza, subi. Bem suspeito isso aqui. Olá. Tá bom, mano. Ele desmontou tanto que eu não vou correr atrás, não. Epa. Verificar o esqueleto, ele tem flechas. Ah, dá pra ver o colégio daqui, hein? Errou, mano. Morre aí, por favor. Matei o esqueleto, o bichinho escapou. O que é isso aqui? Nada demais. Eu crente que ia ter uma coisa muito louca aqui, mano. Deve usar isso aqui pra alguma coisa, né, velho? Bom, ok. Vai entender, mano. Sei lá. Ok. Agora, faz muito tempo que a gente não segue. Relate para Savos. Vamos lá, relatar. Faz tempo que a gente não segue com a história principal, hein? Vamos fazer o relato aqui. Se é que vão acreditar na gente, né, mano? Tipo, novato do nada, com umas informações tensas assim, velho. Restoration is a perfectly valid school of magic, and don't let anyone tell you otherwise. Por que não dá pra eu entrar? Why are my research materials constantly disappearing? Eita, mano. O que que rolou, véi? Tá, pera aí. Eu vou dar mais uma viagem rápida. Vamos ver se desbuga. Já pensou se nunca mais consigo entrar aqui, velho? Ia perder os itens que eu deixei no quarto, mano. What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented. It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted. Really? And what might that be? I'm sorry, what? Well, I'd certainly love to have such a powerful staff, but I'm not really sure that any of us need it. And how do you know of this? Did you really? And he specifically mentioned the Staff of Magnus? I'm impressed with your initiative. Of course, someone will need to follow up on this. A most impressive attitude. Keep this up, and you'll do quite well for yourself. Something as specific and ancient as the Staff of Magnus. I'm not sure we'd ever find something like that. I seem to recall Mirabelle mentioning the staff somewhat recently. Why don't you see if she can tell you anything? I'm quite pleased with your progress, you know. You've certainly proven yourself to be more than a mere apprentice. Well done. This circlet once proved invaluable to me. I hope it can be of use to you now. Tiara de Mago. Tiara de Mago. Aumenta a magia em 30 pontos. Mas aí fica no lugar do elmo. Mas se eu nunca for atingido, eu nunca vou precisar do elmo. Eu vou usar a tiara. Ok. Gabriel tornou-se novo membro, muito obrigado. Mandou uma dica de terminar essa questline antes da história principal, que é muito divertida. E o Giovanni falou que a história principal é bom eu focar depois do level 25, que a dificuldade é alta. Muito obrigado pelas dicas. Vamos seguir um pouco com essa missão aqui, vai. Você surgiu do nada, seu animal! Eu vou fazer uma parada rapidinho só. O meu chat bugou, eu não tava conseguindo olhar o chat nos últimos instantes. Apreciem minha beleza, enquanto eu dou um alt tab aqui e desbugo o chat, beleza? Não foi nem coisa do YouTube, foi alguma coisa do meu computador, cara. Beleza, desbugou. Aí a gente volta. Assim que voltar pro jogo, eu volto. Beleza. E aí, seu vacilão. Tô manjando as paradas aí, seu errado, mano. Deixa eu furtar Amoras da Neve aqui. Por aqui seguimos. Vocês gostaram do fundinho? A galera falou que gostaram do fundinho, mano. Assim, ó. É. Fundinho gostoso. Cadê? Ah, tá aqui em cima. E aí, beleza? Comendo um pãozinho, tá gostoso? Please don't bother the Archmage unless it's absolutely necessary. Tigaranha tornou-se membro, muito obrigado. Vamos lá. Cajado de Magnus. Well, now that's an odd question. Why in the world would you be asking? Arquimago disse que você mencionou recentemente. I see. Well, yes, I suppose I did mention it, though I'm not sure what he expects me to tell you. I only brought it to his attention a few months back when the Synod showed up here looking for it. They were apparently under the impression we were keeping it in a closet somewhere. Synod. Mages based out of Cyrodiil. They fancy themselves the imperial authority on magic these last few hundred years. My understanding is that all they really do is make noise in an attempt to curry favor from the Emperor. Lots of politics, little magic. I was quite surprised to find them on our doorstep. They seemed amiable enough, but their line of questioning made me uneasy. It became clear they're trying to hoard powerful artifacts, looking to consolidate power. Ninguém sabe a localização? No one here does. The Synod seemed convinced it was somewhere in Skyrim. They inquired about the ruins of Mzulft, but that's all I remember. It sounded like they were heading there, though they were rather secretive about why. I suppose if you're intent on looking for the staff, there's a chance they might be in Mzulft yet. Just don't expect them to be cooperative. Beleza. Novos feitiços? Well, that depends on what you're looking for. Veralda can teach destruction spells and offers training in that school. Finnis is one of the best conjurers in all of Skyrim and can help with spells from that school. Don't let Tolfdir fool you. He's the preeminent scholar on alteration, one of the best in Tamriel and always willing to pass on his knowledge. If you can find him and focus his attention, there's a great deal Drevis can teach you about illusion magic. And finally, there's Colette. She may be difficult to get along with. She's very knowledgeable when it comes to restoration magic. Ok, que mais pode me dizer sobre o cajado? I'm not really sure. Made and used by Magnus himself, if you believe those sorts of things. I believe I've heard it said that it's the only thing that could adequately contain his power. The sort of embellishment wizards of ancient times loved to make. Ok. Obrigado. O seu pão sumiu. Eu posso descer por aqui, mano. Encontrei um atalho. Posso pegar vários hidroméis também. Eu simplesmente posso pegar as paradas. Pegar umas pratas, mano. Pão, maçã. Bolo doce. Caraca, velho, eu devia ter vindo aqui antes. Mas então, dá pra descer assim? Dá. If you have a moment, could you help me with something? I still need some help, if you can spare the time. Tá. We're all trying to become better mages, right? Well, I need someone I can practice a few spells on. Nothing dangerous, really. Would you be willing to assist me? Sim. Oh, good. I was afraid I'd have to go ask Shizargo. Now, you just stand there. Please hold still and don't move. There. Now I... Oh dear. That wasn't supposed to happen. Do you feel all right? You look very... green. I am so very sorry. I went over this again and again, and I was sure it would have better results. I'm not really sure. I think it's just a minor miscalculation on my part. I'm sure it will wear off soon. When it does, you'll be perfectly fine, and then we can try again. In the meantime, I'll see about figuring out what went wrong. Until next time. Que tô todo cagado, mano. E se eu esperar o tempo passar? Umas 6 horinhas. Acabou o efeito do seu feitiço. Exactly as I said it would. Now, are you ready to try again? I am confident it will work this time. Sim. This will be worth it. Okay, now don't move at all. Oh my, that isn't right. Just wait. Just, I can fix this. Calma, eu virei o bi. Let me try again. This really isn't turning out the way I'd hoped. I'll get it right this time. I swear. There. All better. Well, it all worked out in the end, didn't it? Foi prazer. Oh no, it hasn't. Let's be honest. I have a long way to go before I'm ready for the kind of advanced magic I've been attempting. But at least I know where to start now. Thank you. You've been a great help to me. Ok. Colar da resistência à magia adicionado. I'd better get going. BRNN, valeu pela força aí, mano. Tá. Vamos aqui, ó. Guardar. Isso aqui, né? Achei que deveria. Nossa, eu guardei ingredientes sem querer. Ok. Ah, então eu ganhei um item, né, mano? Era um vestuário. Colar da resistência à magia. Não, tô de boa. Ai, caraca. Pra onde vamos? Ali ficam as ruínas. Então eu vou colocar o Windhelm como um marcador. Que a gente aproveita e descobre esse lugar no caminho. E eu vou viajar rapidamente pra cá. Show. Ô, BRN, valeu pela força, mano. Obrigado. Pelo superchat e pela mensagem que você deixou no chat também. Bora aí. Mano, esse jogo é muito viciante, né? Não dá vontade de parar de jogar. E, tipo, eu não vejo o tempo passar, mano, enquanto eu jogo, basicamente. Eu matei uns inimigos por aqui, né? Eu não sei onde estão os corpos. Eles somem. Ô, Bruno, eu não tenho nenhuma informação sobre Outlast 3, não, cara. Eu sei que tá em desenvolvimento, mas... além disso, nada sei. Vamos seguindo. Ô, Gabriel Risse, boa. Me lembrou de tomar água. Rolem Majula também. Aguenta aí, eu vou tomar água daqui a pouquinho. É verdade, se nossa companion fosse a Betina, a gente tava rico. Oh, anda direito, mano. Eu queria observar os negócios ali atrás, velho. Altas tretas rolando, parecia. Tá bom, eu vou me hidratar. Admirem aqui o Dudu. Hoje tivemos o recorde de novos membros numa live. Muito obrigado, mano. Muito obrigado aos novos membros e membrinhos. E aí, bode, beleza? Caverna do Natimorto aqui por perto. Mods que eu tô usando, galera. Tradução. Quem é essa galera aqui? Tradução, um mod gráfico. E só? Hail, friend. It's good to see another merry soul enjoying this fine day. Ah, but you look tired. Come, share a bottle of hunting brew mead with me. Sim. Ah, nothing like fine spirits to help raise your... well, your spirits. Cheers, my friend. May your adventures find you fame and fortune. É isso mesmo? Ah, e aí, mano? Need something? Caraca, mano, o cara me deu uma bebida. Simplesmente isso, velho. Tá bom. Vazei. Deixa eu ver, ó. A gente pode... não, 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 não. Qual que é o melhor jeito de chegar ali? Acho que deve ter que vir pra cá e virar à esquerda, né? Beleza. Ah, eu tô usando um mod que, além do mod gráfico, Vivid Weathers, que deixa o tempo, o clima no jogo melhorado também. Tá tudo na descrição, galera. Tudo na descrição. Luan Pablo Matienzo Brasil. Muito obrigado, mano. Como é que fala teu nome? Luan. Mas o Pablo, mano, é Pablo. E o Matienzo? É Matienzo ou Matienzo? Porque o Pablo me faz crer que é um nome espanhol, mano. Pra cá que a gente vai, hein? Quem é você? There's been word of some trouble nearby. I'm on my way to investigate. Para onde? I probably shouldn't tell everyone who asks. This is important business, you know. Posso poupar-lhe muitos problemas. Dá para eu salvar antes? Não. No, I think I got this one. Thanks, though. There's been word of some trouble nearby. I'm on my way to investigate. Eu não gosto de mercenários. Não gosto de mercenário, cara. Temos poção de cura, de vigor. Colar de ouro. Valeu, hein? Ah, galera, pelo amor de Deus, mano. A pessoa não contou pra gente o que a gente queria saber, mano. Onde já se viu, velho? Faltou com respeito, mano. Marcado. Tá quase... Que é isso aqui, velho? Corazine, valeu, mano. Que bom que você tá achando que a qualidade tá bacana. Vamos lá. Aí. É nóis. Elmo de ferro da conjuração. Eu vou pegar, hein? Ouro, poção de cura. Beleza, mano. Valeu a pena aqui, velho. Ô, Jonatas, muito obrigado, mano, pela força, cara. Valeu, velho. Estamos quase numa nova cidade. Tem um acampamento aqui, mano. Bom, deixa o acampamento aí, velho. E aqui... Nem sei o que é, mano. Uma serraria. Tá bom. Vamos seguindo. Ô, Bokoblin, não fiquei sabendo, não, do que você tá falando, não, cara. Cadê a cidade, mano? O que tá rolando aqui? Eu acho que você vai ter que falecer, hein? Que desnecessário, mano. Deselegante sair atacando os outros assim, hein? Ametista, Gazua, nota de um assassino da Irmandade Sombria. Itens, manuscritos... Não, vai estar em livros. Aqui. Como ordenado, você deve eliminar bem enriquecido por qualquer método necessário. O sacramento negro foi realizado. Alguém quer aquele pobre tolo morto. Nós já recebemos o pagamento pelo serviço. Falhar não é opção. E você falhou. Dark Brotherhood falhou. Então, cadê a cidade na qual eu quero entrar, véi? Ah, eu tenho que atravessar ali por cima. Beleza, mano. O maluco chegou, achou que ia me matar, faleceu, acabou. Podia ter uns itens melhores, inclusive, né, mano? Não vou nem me... Não vou perder meu tempo com esses lobinhos, mano. Vamos aí. Tem um estábulo por aqui. Oi, Bethesda. Tudo bem? Obrigado pela mobilidade. Ok. Podemos entrar, então? Deixa eu deixar ele aqui. Eu precisava de calçado, sei lá, mano. Some are saying the Psijic monks have been seen in Skyrim. They're an ancient order. I had them figured for dead. Ok. Windhelm. You come here where you're not wanted. You eat our food, you pollute our city with your stink, and you refuse to help the Stormcloaks. But we haven't taken a side because it's not our fight. Hey, maybe the reason these Greyskins don't help in the war is because they're Imperial spies. Imperial spies? You can't be serious. Maybe we'll pay you a visit tonight, little spy. We got ways of finding out what you really are. Oh. Do you hate the Dark Elves? Are you here to bully us and tell us to leave? Não. Nada a ver. Ô, Michael, muito obrigado pela força aí, cara. Valeu pelo superchat. Fico feliz que você aprenda algo comigo. You've come to the wrong city, then. Windhelm's a haven of prejudice and narrow thinking, unworthy of one such as you. I ask only for a little charity. Parece que esses nórdicos estavam te dando trabalho. Nothing new there. Most of the Nords living in Windhelm don't care much for us, but Rolf is the worst by far. He likes to get drunk and walk around the Grey Quarter yelling insults at us in the small hours of the morning. Oh, a real charmer, that. Você quer que eu dê um jeito nele? Enfim, por que deixa qualquer um pensar que é espiã? Some of these Nords will come up with any excuse to despise us. And it isn't just the Dark Elves they hate. They make a target of the Argonians as well. In fact, just about anyone who isn't a Nord is fair game for their bullying. The divine smile on those who show mercy and charity. Safe travels. Eu posso dar um jeito neles, se você quiser, sabe? Spare a coin for an old woman, my lord. Invisível, você não é invisível não, mano. E aí, por aqui deve ter coisa da hora de fazer, né, mano? Bom, muito provavelmente tem. Galera, 2h30 de live, eu vou encerrar por aqui. Daqui a gente segue na próxima live, beleza? Muito obrigado. Muito obrigado a todos que acompanharam, valeu a todos os novos membros, galera que mandou superchat e os que estavam apenas no chat também. Foi um prazer fazer essa live aqui. Se puderem, antes de fechar a live, deixar um gostei e compartilhar, eu agradeço, tá? E a gente segue. A gente segue daqui, provavelmente amanhã. Quando cair o embargo do Sekiro, que eu não sei direito ainda quando que eu vou poder fazer live de Sekiro, mas quando sair o Sekiro eu vou focar mais no Sekiro. Mas eu não pretendo abandonar o Skyrim, tá? Tô gostando bastante, então fiquem tranquilos, a gente vai seguir com o Skyrim além do Sekiro. E eu acho que é isso, tenham todos um excelente restinho de domingo, bom início de semana, nos vemos em breve e tamo junto, galera. Valeu!